E aí, beleza pessoal? M Molina aqui para analisar uma partida completamente insana e totalmente mortal que foi jogada na, na Bundesliga, não me foi na, é, isso, na Bundesliga, a liga alemã de, de xadrez e bem, vamos lá, partida entre Abdou Satorov, né, o Nordbeck Abdou Satorov Contra o jogador da holanda thomas berdsen o ab Satorov é do Uzbequistão só confirmar eu sempre confundo Uzbequistão e Cazaquistão mas é beleza ab Satorov abriu e 4 chegaram numa siciliana uma versão que da Taima 9 e aí rolou a linha do cavalo F6 que é a variante dos quatro cavalos da siciliana. Beleza, Bispe 2, aqui a teoria, é, o lance principal vai ser ou cavalo de D, B5, para tentar em D6, ou tomar em C6, que tem a variante do E5, e também é aceitável lances como A3. Mas aí seguiu Bispe 2, que é o quarto da teoria. E a ideia é rocar. Aí Bispe B4, quer ganhar um peão aqui, né? E aí rocou. Aqui o branco está totalmente focado no desenvolvimento. O Thomas da Holanda aceitou aí o gambito, né? Só que agora já tem que começar a calcular algumas coisas, né? Por exemplo, deixa eu até só para esmiuçar aqui. O que, que acontece? Primeira coisa, esse cavalo por C3, né? Eu vou jogar cavalo D8, cavalo D1, cavalo por F7, ataca a torre, por exemplo. Cavalo C3 ataca o bispo. E lances como o bispo H5, o preto está perdido. Aconteça tá menos. É, pois bem, então seguiu D para o C6, bispo D3. Trocar as damas aqui seria uma possibilidade também de jogar por compensação do par de bispo, casas pretas e etc. Por exemplo, né? isso aqui também seria, seria interessante. Vamos supor o cavalo por C3, bispo p 2 cavalo D5, e ainda dá até para tomar em G7 ou jogar C4. uma posição ainda bem interessante. Só que seguiu o bispo D3, não quer trocar as damas. Foi atraso de tentar o par de bispo. Dama G4, cutucou em G7. Dama F6 defendeu. Se jogar rock aqui, é, vai ter. Ué, não, não tem, não tem bispo H6. Qual é o de Dama F6, né? Ah, bispo A3 é chato. Bem de essa posição. Mas jogou Dama F6. Bispo G5. Dama pro C3, o cara que bem materialista, né? São dois peões a mais. Mas tá, com o rei no centro E duas peças, digamos, expostas E unicamente essas duas peças são desenvolvidas, né? Beleza, dama G3 Aqui não pode rocar Que leva o H7, cai a dama Jogou esse E aqui vai começar a sessão prêmio de beleza Torre deu Não pode tirar o cavalo Porque leva mate e ainda cairia a dama Tá, beleza Dama C5 é, para preparar o rock, é, eu acho que é só para isso mesmo. O que, que acontece rocar aqui? É... Torre D3, por exemplo, um lance como Dama B2, porque tem que vigiar essa diagonal para não levar Bispo F6. Né? Por exemplo, se eu tomar aqui, leva Bispo F6, G6 e Dama F4, seguido de Dama H6 e mate em parada. Então teria que jogar um lance como dama B2, dá da vida, e aí C3, e a posição é, por exemplo, tem que jogar rh 8 joga bispo F6 igual, G por F6, dama H4, ameaçou torre H3, ameaçou dama F6, ameaçou torre G3. Esse é o problema de não ter peças que defendam o rei, né? A torre em F8 não ajuda a defender direito, só o peão de F7. Essas duas peças não, não atuam, vai ser imortalizado aqui, né? Então ele jogou dama c5, e é bom. Aí ameaçou mate, f6 forçado. Se jogar rock vai dar o mesmo problema que eu acabei de mostrar. Por exemplo, joga esse, ameaçou mate, está cravado, g6 forçado, dama h4, ameaçou, dama h6 aqui nem adianta jogar dama h5 porque você vai levar aquele famoso teminha do, da combinação de ataque do bispo e da torre. E se você joga um lance como h5 joga bispo d4, ameaçou dama f6 e atacou a dama e se dama f5 para evitar torre f3 e aí abandona, né? Não tem onde tirar a dama e vai levar dama f6. Então, seguiu f6. E agora torre d1. Todas as peças brancas jogando, todas as peças pretas com problemas. Essas daqui estão sem desenvolvimento. O rei está no centro e a única peça desenvolvida é a dama, mas ela é exposta. Então vamos lá. Ele jogou Rock, que é o melhor, por sinal. O que, que acontece se jogasse dama por G5? Primeira coisa, eu jogo Torre D8 cheque, Rei F7, forçado para não levar mate rápido. Dama cheque, Rei G6, Torre H8, com ataque e ainda vai ficar com material mais, porque o bispo vai cair forçado. Então essa linha não presta. Tomar de peão daria resultado similar. Então aqui é, é prudente rocar. Aí agora vem mais uma sessão para de beleza. Bispo h6. Outra linha, essa é uma linha de computador. Seria bispo por f6. Mas aí é outra variante. Tem a somate aqui. Jogou da m7. Claro, se jogar lances como g6, simplesmente eu vou jogar dama c7 e não tem o que fazer aqui, né? Torre f7 não não presta porque eu jogo torre d8. E Acabou, né? Então, jogou esse para defender e agora Torre D8. Beleza, o que está acontecendo? Se você jogar só de cabeça, né? Se jogar Torre D8, Torre D8, Dama D8, leva mate em G7. É o tema de desvio. Se você jogar Torre D8, Torre D8 e tentar escapar com o rei, Dama G7 é mate. Então, não é bom tomar essa torre. Seguiu C5 que é o lance que perde a partida. Aqui o computador ainda dava defesas, pelo menos assim eu estou olhando superficialmente aqui com o computador. Eu não liguei aqui um Stockfish no máximo para ver se está tudo certo, entendeu? Ele sugere B5 ou B6 para desenvolver o bispo, não sei qual que é a diferença de B5 ou B6. E nessa posição seguiria provavelmente Torre F8, EF8, bispo toma G7, Dama G7, Torre D8. E aí, por exemplo, contra Ref7, Dama C7, Rei G6 e, e aí o, o branco tá perpétuo. É a melhor variante aqui. Quer dizer, vai jogar esse e aí vai acabar o Perpétua aqui. Seria a variante computadoresca para empatar. Ok? É, eu não sei se o branco ele tem a opção de não empatar aqui, viu? É. Deixa eu ver se, por exemplo, torre F8, F8. Existe algum lance para não empatar? Pode talvez jogar um lance como o bispo C1 ameaçando o bispo A3. Ah, por isso ele joga B5. O computador é gênio, porque aí teria B4, né? Eu acho. Mas aí jogou C5. E agora esse tempo vai fazer falta, porque o bispo agora é, não joga, né? Porque ele estaria ameaçando sair com o bispo, eu imagino, né? Então seguiu esse para dar uma fuga e continua todos os temas anteriores. B5. Curiosamente, agora está atrasado B5. Aí H5, E5 e agora vai começar mais uma parte, outra, outro capítulo da sessão Imortal. Bispo toma G7. Primeiro ponto. Se você tomar em F8, eu vou tomar em F6. Não tem mate do corredor e depois eu vou. Entrar com bola e tudo aí, com dama G7, vai cair... Não, cai tudo, cai tudo. Cai a dama, cai torre, cai tudo. Então, jo jogou esse, forçado. Torre F8, forçado a tomar de rei, porque tá cravado a dona Maria, né? E agora, torre D8. Aí, forçado, porque senão cai a dama. É, talvez... Não, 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 talvez vírgula. E7, dama G7, rei por D8... Dama F6 ganha muito fácil ou Dama H7, o final de dama contra a Torre Bispo é, é muito Muito fácil aí de ganhar, né? Então Não tem nem muito o que falar nessa Dessa posição, beleza É, seguiu, o 7 Dama B3 É, check, aí é, não tem muito como defender aqui Porque se você jogar um lance como C4 Eu vou jogar a dama B5 E agora A, infil a infiltração ali no, no flanco dama é decisivo e truques como o Bispo H3 ameaçando mate não serve, porque leva esse mate. É aquela história, você ameaça mate um 1, leva mate em meio, né? Então é... ou então ameaça mate em 3, leva em 2, né? Esse tipo de coisa. Aí jogou re Rei 7 Dama D5, atacou torre, atacou, ameaçou Dama D6, ameaçou tudo, plus. Jogou esse. Dama D6, Rei F7. F4. Ah, essa jogada aqui, meu Deus do céu, é muito brutal esse Abdus Pode tomar de peão e, e de dama. E esse lance, é, eu acho que é para evitar o dama assim. Essa partida é tão complexa, me dá até um nó na cabeça. Jogou esse, se jogar dama f4 que que dá aqui? Torre f8, rei g7, dama e7, rei h6 e cai a dama e ataque tudo, né? Então é por F4. Aqui também é o tipo de posição que cá para nós. Já não precisa ter muito cálculo. A, a, a posição já já parece perdida, né? Já é feia o suficiente para ser perdida. Então é, não, não precisa de, sabe? Aqui já está resolvido. É só achar certinho o arremate. Ele tinha 1 hora e treze no relógio, né? É, aí seguiu o R6. Aliás, eu quero até ver quanto tempo que ele fez os lances. Eu, eu prestei atenção nisso não. Aí dama C6. E o rei começa a subir aqui de maneira primorosa até H4. G3. É, se tomar em G3, qual é o mate? Dama, dama E4. Isso G4. E dama G4. E se rei H3, dama H1 mate. Parece aqueles problemas né, artísticos. Aí jogou esse e mate. Tá, vamos ver só que é brutal. Olha onde o, o, o rei. Eu até perdi qual que foi a caminhada dele, né? Ele, ele deu tanta volta aqui, esse rei, mas eu, foi pra F7, né? E7, E6, F5. Eu não lembro todo o roteiro do rei, mas. Cara, bonito demais isso aqui, né? E terminou com Dama e Torre dando mate. Essa, essa partida é. Cara. Será que eu poderia falar que essa é uma partida imortal? Assim, é uma daquelas partidas que a gente vai estudar... Os enxadriças vão estudar daqui 100 anos? Provável, né? E, e ela tem tema de usar o desenvolvimento, usar a par de bispo, até, até onde teve par de bispo. Usar a questão do rei protegido, inúmeros temas táticos de atração, cravada, é, é, desvio e etc... Que mais? E até finalização aqui bonita com múltiplos sacrifícios, né? O F4. Ah, essa partida ela tem que estar tá na capa de um livro assim. E, e em capítulo especial só sobre essa partida. Isso aqui é uma imortal. A gente chama partidas imortais como o próprio nome diz, partidas que nunca vão ser esquecidas, né? Nunca vão morrer na nossa memória, né? Não, absurda. Obviamente tinha defesa, né? Sempre tem, mas não interessa. Eu quero ver a velocidade dos lances aqui. Vamos ver ao contrário. Jogou rápido essa finalização. Pensando segundos aqui. Como calcula rápido também, né? O F4 jogou rápido. Que bruto, né? Impressionante. É. Tá. Aí eu tô vendo ao contrário aqui. Cara. Impressão minha ou todas as respostas foram rápidas aqui. Que isso, velho? Tá certo esse tempo no relógio? O H4 e pensou tipo dois minutos aqui. Que isso, velho? Não, se fosse uma abertura, sei lá, muito teórica, eu até poderia falar, ah, não, é preparação de abertura, mas. Isso? Não, não é possível. Será que isso aqui chegou a alguma, algum tipo de preparação de abertura? Não é possível. Não é uma linha muito teórica aqui. Nem tem partida nessa posição a não ser essa. Tipo, aqui foi um momento que ele pensou mais. Foi cerca ali de né, 13 minutos. E voltando aqui, tudo ao toque. É isso, olha. Não, tudo bem. Eu concordo que torre de 1 um dá para jogar rápido. Não precisa de pensar muito para torre d1. Um. Mas, mas a sequência aqui, esse lance aqui que deu mais trabalho, né? E deixa eu ver. Cara, eles vomitaram. Esse aqui será que é teórico? Deixa eu ver. Ah, tem partida até aqui. Não, essa posição aqui, ó. É, vamos lá. Aqui. Aqui tem partida. Existe partida nessa posição. Uma G4, uma F6. Isso é teórico. Tem, é, até aqui era tinha partida. Inclusive tinham jogado três vezes torre de AD1. Ok. É, mas a partida aqui já é novidade. Talvez, não duvido de nada, o Abdus estava preparado até aqui. Tanto que ele jogou... Tipo, tudo ao toque assim, praticamente, né? Pensando 30 segundos. Que tipo de preparação maníaca é essa, né? Aí aqui que ele teve que pensar mais. Torre D8, ele jogou tipo ao toque, praticamente. Eu não sei qual que é o incremento desse campeonato. Cara, até o tempo que ele usou para as jogadas é é ridículo. tudo ao toque o ataque o planeta ver o f 4 ele jogou tipo ao toque aqui se esse tempo tiver realmente certo é brutal o que aconteceu me dava aqui contra a 7 eu até esqueci Ah, a dama é 8, mate Não, e aqui foi foi o um festival de ao toque parece uma partida blitz o jogador da Holanda ainda não entendi nada, né? Explodiu a cabeça. Olha que partida, hein? Candidata a ser uma das melhores partidas do ano aqui, eu acho. Até o momento, né? E olha que a gente está quase encerrando o ano. Então, tipo, teve muita partida legal, mas essa aqui. Eu acho que é a partida do ano. Se eu não estou esquecendo de nenhuma outra grande mortal aí. Que bizarro, que bizarro, não. E a forma que respondeu os lances, essa velocidade, tá com cara de ter sido uma boa parte de preparação de abertura, viu? Esses caras aí nesse nível, eles são capazes assim, de ter preparações assim, nível Kasparov, no auge, Kasparov no auge, surreal. Olha, impressionante. É, então é isso Não tem muito o que dizer, não é, Não esqueça de se inscrever no canal, acionar o sininho Comentar, compartilhar E deixar no comentário aí Se tem alguma outra partida imortal no ano mais bonito que essa Porque eu não tô lembrando aqui Tô, tô muito emocionado ainda com essa partida Mas pode ser que tenha outras Aí que superem a beleza Dessa daqui Mas é isso aí, valeu, abraço